Obrigado, meu irmão. Wow, Deus te abençoe. Brontosaurus. É, tu viu até um esticadinho? It looks dangerous. Mandou até um Nah, it's just esticadinho a pra plan ele. here. Ah, tá, pra mim, esticadinho. Eu falei esticadinho pra ela, mas que esticadinho. Coisa da Dori. What now? Run. Sabe, querido?